vegetação foi marcada por dois grandes eventos do mundo. O final da Primeira Guerra Mundial, e logo após o final da Primeira Guerra, a pandemia da gripe espanhola. Muitas pessoas que estavam sonhando, pensando, trabalhando por nossa diocese, lá no final da década de 1910, início da década de 1920, foram vitimadas pela gripe espanhola. Aquelas pessoas que desejaram a criação de nossa diocese não puderam ver o sonho concretizado porque foram vitimadas pela gripe espanhola. E agora, quando nós estávamos nos preparando para o centenário de nossa diocese, uma nova pandemia assolou o mundo. A pandemia da Covid-19. E muitas pessoas que são parte, foram não, ainda são parte de nossas comunidades, não vão poder estar conosco no dia 4 de dezembro para comemorar o centenário. Porque foram vitimadas pela Covid. Esse monumento, esse memorial, ele foi inaugurado no dia 2 de novembro do ano passado. Porque é um marco dessa história. Daquelas pessoas que lutaram por nossa diocese e não puderam ver seu sonho concretizado. E aquelas pessoas que deram vida às nossas comunidades, infelizmente vitimadas pela Covid, não estarão conosco comemorando o centenário. Então, nesse momento, nós podemos lembrar em voz alta o nome dessas pessoas que não estão mais conosco e já estão na graça do Pai. Betão. Henrique. Parte da história da nossa igreja, que caminharam conosco em nossas comunidades pastorais e movimentos, e agora já estão na graça do Pai. Então, em homenagem a essas pessoas, nós podemos depositar. Pode pôr em cima ou embaixo, pode ser em cima aí, ó, na frente do peito. Esse monumento, que é uma pedra dura, né, um bloco, que representa aquela pedra que nos sustenta, que é o próprio Cristo, né? O peixe é um dos símbolos mais antigos do cristianismo, né? O ictus, né? Jesus de Nazaré, é de Deus, de Jesus, de Cristo de Deus, Filho Salvador, aquele que nos salva e nos alenta. Então, por essas pessoas que são ainda e sempre serão parte de nossa história, nós elevamos nosso pensamento ao Pai e rezamos como Ele nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Agora, para sempre. Amém. Na certeza que nossos irmãos já estão na glória do Pai, nós vamos até a nossa mãe, em frente à imagem de Nossa Senhora da Conceição. Precisa ter outra Nossa Senhora também acompanhando ali.
né, que faz parte da nossa fé. Bom, essa imagem de Nossa Senhora da Conceição não é original do Jardim da Catedral. Né? Todos sabem que a catedral está em processo de restauro. Primeiro foi o telhado, o padre David contribuiu muito para isso. Próxima etapa são os jardins. Nós esperamos que quando vocês retornem à catedral, os jardins já estejam reformados, os dois lagos funcionando. Essa imagem de Nossa Senhora da Conceição, ela foi instalada depois de uma grande campanha de fiéis para instalar essa imagem aqui, ali na década de 60 ou 70. E essa imagem nos remete a uma coisa que faz parte da nossa memória com os nossos avós. Quando nós vamos à casa das avós, é a avó que recebe a gente na porta? A avó geralmente está onde? Quando a gente chega na casa da avó? Está na cozinha, fazendo almoço, está costurando. E quem é que vai até a porta nos receber? As filhas, as netas. Assim é a Catedral da Senhora Santana. Quem nos recebe na porta de nossa avó é a nossa mãe Maria. E nesse momento, diante da imagem de Nossa Senhora da Conceição, nós podemos colocar toda a vida de nossas comunidades, nossas pastorais, nossos movimentos, nossos grupos. Nós podemos agora falar em voz alta para Maria, falar para Santana quem está chegando aqui. Qual comunidade, qual paróquia, qual pastoral, qual movimento, qual grupo. Quem está chegando na casa da avó? Terço dos homens. Junto comigo. Terço dos homens. Agora a Maria já pode avisar quem chegou, né? Ave Maria. Cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mas vocês vieram aqui para passar por um lugar especial, não foi? Sim. Então vamos à porta da catedral. Por ocasião do jubileu de nossa diocese, o Papa Francisco fez nossa catedral Porta Santa. Então, quem nunca entrou na catedral, quem já entrou, não vai estar só entrando novamente na catedral, ou somente entrando pela primeira vez, mas estará passando pela Porta Santa. Na abertura do jubileu, na tradição judaica, uma criança tocava o jubel, que era o chifre do bode, né? Em 3 de dezembro do ano passado, quando foi aberta a Porta Santa, o seminarista... Qual é o nome do seminarista? Eu não lembro. John? Cadê? Não era o John. Mas você lembra quem era? O seminarista tocou um trompete, remetendo ao jubel. E aí, Dom Luiz abriu a Porta Santa. Aqui dentro tem um livro de registro dos peregrinos, mas que eu vou pedir para que a gente assine após a missa, tudo bem? Para a gente não demorar muito na entrada. E também tem um mural para a gente colocar os nossos sentimentos, nossas impressões, nossas orações. Mas a gente pode fazer isso após a missa. Agora, lá no Bispado, eu costumo passar um vídeo sobre a Porta Santa. Como não caberiam todos no salão, nós assistiremos esse vídeo aqui na catedral. Tudo bem? Eu convido o padre Dave e o padre Tiago para abrirem a Porta Santa.
momento em que Padre Deve e Padre Tiago abrem a porta santa para a entrada dos peregrinos da paróquia Santo Antônio de Pádua.